Fala pessoal, bem-vindos ao nosso novo curso de D5 Render. Olha estas imagens, pessoal, olha a qualidade destas renderizações. Bom, o D5 Render é um software que utiliza renderização com a tecnologia Ray Tracing. Ele foi projetado para a interface aí de placas da linha RTX, com arquitetura RTX, né? Mas ele também aceita GTX, alguns modelos aí de GTX. O que altera é a questão do desempenho. Então ele foi um software que foi concebido para utilizar o melhor da tecnologia Ray Tracing a partir das placas NVIDIA da linha RTX, tá bom? Então esse software é um software de renderização em tempo real, onde a gente consegue criar belíssimas apresentações, imagens, vídeos e capturas 360, né, as panorâmicas, com qualidade fotorrealista impressionante, como vocês podem observar neste vídeo, tá? Esse nosso curso nós vamos estar mostrando para vocês como tirar o melhor proveito, vamos mostrar as nossas técnicas de renderização e mostrar, basicamente, é um software bem intuitivo, com a interface também amigável. Ele tem aí seus pontos a melhorar, né, pontos fracos e tal, mas é um software que é novo, que está na versão beta e é um software que está atualizando com bastante frequência, tá bom? Então vamos conhecer o D5 Render, vamos ver como a gente faz para baixá-lo. Vamos no nosso browser, aqui a gente vai digitar d5render.com. Não tem mistério, basta você clicar aqui no botão baixar. É uma versão beta, ou seja, uma versão de testes, por isso você vai com frequência fazer atualizações no seu programa, tá? Você pode acompanhar as atualizações clicando aqui em o que há de novo. Então aqui você vai acompanhar quais são as melhorias das versões que vão sendo lançadas, tá bom? Voltando aqui, bom, como a gente estava falando, é um software projetado para a linha RTX. Isso melhora o desempenho, né? É um software que, se você tiver uma placa RTX, no nosso caso nós estamos utilizando a RTX 2070. Quanto melhor a sua GPU, melhor será aí a velocidade e o seu desempenho, tá? É um software que foi projetado inicialmente para usar com SketchUp, modelador 3D SketchUp e formatos FBX, ok? Tanto para assets, para você importar dentro de uma cena feita no SketchUp, como para você importar uma cena inteira em FBX. Ele também está aceitando agora o 3D Max através de um plugin de conversão, tá? Futuramente nós teremos aí versões compatibilidade com Rhinoceros, Revit, Cinema 4D e outros formatos que ele não menciona aqui, tá? É um software gratuito e vamos ver um pouco do D5. Eu cliquei aqui, já estava com esta cena aberta, cena demo, tá? Olha que espetáculo de renderização, pessoal. É um software que pode bater de frente aí com renderizadores como Corona Render, V-Ray, Lumion, né? Enfim, é um software espetacular. Ele tem uma interface bem amigável, nós vamos estar na próxima videoaula mostrando aí como é a interface, explicando. Mas olha que espetáculo. Ele aceita, o bem legal dele é que você colocar um material emissivo, esse material emissivo ele vai funcionar como uma lâmpada, digamos assim, ele vai projetar luz de fato, tá? Ele tem uma iluminação natural muito boa. Tratamento de texturas, você, por exemplo, se você fez, você aplicou uma textura e você quer dar um stretch nela, quer esticar ou quer
Você consegue manipular a textura depois de você ter lançado ela no renderizador, aberto ela no D5. Você abriu ela, você pode manipular a textura no próprio renderizador sem ter que ficar sincando. Mas você também pode também fazer o sync, ele faz o sync direto com o arquivo SketchUp. Olha que legal aqui, o botão de sync file. Então você fez o seu arquivo lá, o SKP, salvou, você viu, abriu ele aqui no D5 e você viu que você precisa fazer uma atualização. Você vai lá no Sketch, atualiza, clica aqui no sync e a sua cena vai ser atualizada, vai ser carregada novamente, tá? Este software ele demonstrou, pelo menos o tempo que eu tenho usado ele, eu tenho explorado o desempenho dele e em cenas bem pesadas, né? Eu fiz uma cena, na verdade, pesada, a gente vai estar mostrando no decorrer do curso. E o software, ele demonstrou que é um software que aguenta, né? Pelo menos também a minha RTX 2070 está aguentando bem o software, está tendo um bom desempenho, tá? Então é isso, olha a qualidade, você pode desempenhar aí grandes trabalhos de renderização, de maquete eletrônica, com este renderizador que veio para ficar, que veio para bater de frente com os grandes renderizadores do mercado, tá bom? No nosso caso, nós vamos mostrar para vocês o uso dele a partir de uma cena feita no SketchUp, uma cena interna, uma cena externa, mas se você usa 3D Max ou algum outro software, esse curso também vai ser bom para você, porque nós vamos mostrar o renderizador, né? Ele vai ser focado no renderizador e não no modelador. Vou mostrar para vocês aqui, quando você faz o download, você clicou aqui no botão baixar, ou você clicou aqui no plugin, caso você use o Max, você vai ter esses dois arquivos aqui, tá? O arquivo do instalador do programa e o plugin, se for o caso, tá? E aqui na versão, a versão do que você fez o download, tá bom? Então é isso. Sejam bem-vindos, fiquem conosco, até o próximo vídeo.